que era a tareca, vá. Ah, não, o microfone vem sempre um bocadinho a seguir, mas ele chega. Ora bem, disseste que tu começarias pela extrema-esquerda, suponho que isso é uma imagem parlamentar. Não. Mas deste lado, eu começo por dizer que essa coisa das leis dos homens na terra dos homens me faz um bocadinho de confusão e noto a ausência de senhoras, não entre as cantoras, muito bem representadas, mas entre os intelectuais portugueses e cabo-verdianos. Já alterei aqui a coisa que me puseram ao pescoço a dizer orador, já pus oradora, não é? Que seguindo as recomendações das organizações internacionais de Portugal e Cabo Verde são partes. Isto é um ligeiro protesto, para começar. Uma observação depois à questão, aliás, muito bem tratada pelo meu colega Vladimir Brito, a pergunta ou a resposta à pergunta: o que é que tem de cabo-verdiano a Constituição cabo-verdiana? Há sempre qualquer coisa que me incomoda nestas perguntas. Eu sei porque é que faz essa resposta, porque lhe passam a vida a perguntar. Mas, de facto, há sempre a necessidade de justificar se a senhora tal é uma escritora açoriana, ou se a sua escrita é feminina, ou se a Constituição de Cabo Verde é cabo-verdiana. Mas há sempre aqui escondida uma questão de desequilíbrio de poder que eu acho que é não só irritante do ponto de vista intelectual e académico, mas problemática do ponto de vista político. Eu gostava que houvesse uma breve reflexão sobre isso, porque é que essa justificação tem que ser feita. Muito obrigada. Magnífico.